calendário. Filha da... Galera do canal do Carribeiro, estamos aqui, ó, Fluminense, Botafogo. Nós vamos entrar agora. Então, segundo vlog aqui 2023 para vocês. Espero que vocês gostem. Então, vamos ver. Meu palpite é 3-0. Fluminense, time titular, não é igual Boa Vista. Torcer pro Germancano marcar hoje. Vamos que vamos.
parada técnica, não entendi. Não entendi. Calegari bateu o pênalti. Contra-ataque. O Fluminense tomou o gol. O negócio agora é virar. Parada técnica. Mas tem que mexer. Pois é, galera, esse foi o vídeo. Felizmente o Fluminense perdeu. Calegari perdeu o pênalti. Não entendi até agora o porquê que ele bateu, mas esse foi o vídeo. Obrigado geral que assistiu. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Eu ainda não tenho uma data certa pro próximo jogo, então me siga lá no Instagram que eu vou estar avisando qual dia eu vou conseguir gravar o próximo vlog, beleza? Conto com a ajuda de vocês para vocês me ajudarem nesse novo formato aqui, nessa nova aventura. E é isso, família. Muito obrigado. Tudo de bom pra vocês. Esse é o canal do Carribeiro. 1-0 Botafogo, em cima do Fluminense. É nóis. Valeu.